Começamos mais uma transmissão do 32º Festival de Inverno de Garanhuns. Olha, a InfoTV é responsável por levar para vocês a transmissão de todos os dias aqui do nosso Festival de Inverno 2024. Eu sou o Nenel e vou ficar todos os dias aqui junto com vocês. Olha, já vou falando para vocês, gente, tá muito frio aqui na praça. Daqui a pouquinho eu vou até providenciar um cachecol porque tá frio demais. E você que está no conforto da sua casa vai nos acompanhar hoje como se você estivesse aqui junto conosco. Queremos agradecer os nossos patrocinadores, a Coca-Cola, Unimed Caruaru, a JPN Hyundai, Donanda Pizzaria, Dr. Edipo Torres Clínicas Odontológicas, I9 Comunicação e Mídia, Talentos Promec, R2, Noxnet também que está junto conosco. E hoje nós temos duas novidades para vocês, tá? Que daqui a pouquinho eu vou estar explicando bem direitinho para você que está aí junto conosco, tá, gente? Hoje nós temos a presença também da Major Esportes que está aqui junto conosco. E nós também temos a HB Esportes, tá? Então hoje teremos várias surpresas para vocês, inclusive bastante novidade também, tá? E hoje vamos lá para a atração da noite. Nós vamos conversar aqui um pouquinho com vocês, tá? Eu quero saber primeiro qual a atração da noite você está mais animado para acompanhar nesta noite de domingo, né? A gente sabendo que amanhã nós temos uma pausa, na terça-feira também, mas na quarta já voltamos também com mais shows para vocês, tá, pessoal? Então hoje, dia 20, nós temos Amor Eterno, tá? Teremos também Arte Popular, Fundo de Quintal e, encerrando as atrações da noite, o cantor Péricles, tá, pessoal? Ele que é de São Paulo. Então eu tenho muita certeza que hoje também a nossa praça vai lotar. Agora são 7h56, já tem muita gente por aqui. Como eu falei para vocês, tá muito frio, mas ainda também não está chovendo, tá, gente? Então, lembrando para vocês que nós temos várias novidades hoje para vocês, mas vamos agora para um breve intervalo e daqui a pouquinho eu tô de volta para falar para vocês todas as novidades. Vem comigo fazer um tour pela nova loja da HB. Tem três lugares, no céu vejo as três Marias. Mãinha, quando tá brava, sempre conta até três. Agora preste atenção, que essa dica é das boas. Chegou o novo plano Agreste pra sua empresa ter Unimed. Só precisa três pessoas. Começando a semana cheia de novidades. Diga aí, Henrique, o que é que tem? Creta com mais de 10 mil de bônus e não parou por aí não. Taxa de 0,99. Então, além de bônus, você vai ter taxa. Então, pessoal, precisa perder tempo, Luiz? Não, venha se embora para JPN Hyundai. Lembrando que nossos veículos são 5 anos de garantia. Aqui você não tem só o melhor veículo, como a melhor assistência também. Então, venha se embora. Não perca tempo, venha se embora. Você já conhece a Donanda Pizzaria? Não? Pois vem cá que eu vou te apresentar. Com duas unidades na Boa Vista e na Duque de Caxias, a Pizzaria Donanda dispõe de ambientes aconchegantes e preços muito acessíveis. Acesse o nosso Instagram ou nosso número de telefone para marcar a sua visita e conhecer as nossas unidades. Vem comigo fazer um tour pela nova loja da HB. Música.
Tem muito pagodeiro aí, porque a noite hoje é a noite do pagode. Em oferecimento a Coca-Cola, Unimed Caruaru, JPN Hyundai, Donana Pizzaria, Dr. Edipo Torres Clínicas Odontológicas, Inove Comunicação e Mídia, Talentos Promec, R2, a Noxnet, que está junto conosco, a Major Esportes e a HB Esporte, gente. Então, se prepara e vamos embora para a primeira atração da noite, Amor Eterno. Alô, Garanhuns! Afinando e você volta, o que a gente tem tem tanto sentido, o que a gente tem que nenhum dinheiro no mundo pode comprar. E sempre que eu te procuro é pra me achar, velho. Afinando e você volta, o que a gente tem é tão definido, o que a gente tem que nenhum dinheiro no mundo pode comprar. E sempre que eu te procuro, nossa, cê tá maravilhosa, hein? Você some pra me fazer desordem. Não quero saber se veio pra ficar, já que voltou, é hora do show. Hoje a noite é nossa, suína. Você some pra me fazer desordem. Não quero saber se veio pra ficar, já que voltou, é hora do show. Hoje a noite é nossa, cê tá maravilhosa, hein? Hoje a noite é nossa, solta a voz, vamos cantar. Cê tá maravilhosa, hein? Você some pra me fazer desordem. Não quero saber se veio pra ficar, já que voltou, e é hora do show. Hoje a noite é nossa, cê tá maravilhosa, hein? Você some pra me fazer desordem. Não quero saber se veio pra ficar, já que voltou, e é hora do show. Pra ser infiel, ontem tava eu vendo TV em casa. Chego na mensagem que eu não esperava, com uma proposta quase recusada. Passar a noite aonde? E eu realmente comprei naquele curso. Você no canto, cabelo todo incluso. Te dei um beijo, me senti um esboço de quem não vou os pés do céu. Daí pra frente eu cada segundo, nós somos um quarto, rádio bem baixinho, fazendo serenata pra gente se amar. Solta a voz naquela cama. Fiquei com o coração desprevenido. Jurei que te amava, eu pelo ouvido. Sabendo que você se usava a mim pra me usar. Não me ama, não. Depois das 11 horas você some e salva. Oh,
seria se eu não me apaixonasse por você? O sal viria dos faros novos lábios, mas a terra vista em você. O som que eu canto, a sua giração do seu vocabulário. Estranho é gostar tanto do seu mal-estar azul. Estranho é mostrar que o bairro dá satisfeito sorrir quando chego ali e entro no elevador. Aperto todos, quero seu andar. Não vejo a hora de te encontrar. Continuar aquela conversa que não terminamos ontem. Segundo o sol chegar para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com a sombra exemplar do que os astrônomos diriam se tratar de um outro planeta. E quando o segundo o sol chegar para realinhar as órbitas, sombra exemplar do que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa. Não digo que não me surpreendi. Antes eu disse, você disse que eu não pude acreditar. Mas você canta, garanhões, hein? Eu já sabia que você não ia me procurar. Tudo que você falou naquele dia já não dá pra.
acreditar. Você prometeu e não cumpriu. Eu acreditei e você mentiu. Agora parece querendo voltar. Segue a sua vida, sai pra lá. Eu aqui curtindo a noite e você querendo ter bebê. Pra me levar lá pro seu apê. E o que você não entende é que a gente não rola. A gente não rola. Essa aqui é nossa, hein? Pra quê? Pra me levar lá pro seu apê. E o que você não entende. A gente não rola. Você prometeu e não cumpriu. Eu acreditei e você mentiu. Agora parece querendo voltar. Segue a sua vida, sai pra lá. Canta o refrão. Eu aqui curtindo a noite e você querendo te perder. Pra me levar lá pro seu apê. E o que você não entende é que a gente não rola. Você não entende, a gente não rola. O nome da música é o seguinte, hein? E figurinha repetida, o meu álbum não cola. Figurinha repetida. Essa aqui é pra gente relembrar os sucessos do Sorriso Maroto. Era tão estranho te olhar dentro dos olhos e ver na minha frente tudo que eu sempre quis. Eu era diferente dos outros caras de 20 anos. Você era uma chance pra mim ser feliz. Também entender
não me leve a mal. Tenta me esquecer. Eu não tô curado da separação. Tenta me esquecer. Está empedrado esse meu coração. E não me leve a mal. E se puder, me xingue sim. E pague me. Se livra disso, põe o fim. Foi erro meu, foi mal que fiz. Não era a intenção. Canta! É que ela ainda tem meu coração. Por ela ainda morro de paixão. Por ela vai meu sol, meu ar, meu chão. Se ela não voltar, vou me perder. E você chegou com a fúria de um vulcão. Perfeita nessa minha solidão. Pedi a Deus, clamei em oração.
Gente, queria agradecer a cada um de vocês por terem chegado a esse horário para vir curtir o Amor Eterno, curtir nosso som, nosso pagode, nosso show, que a gente fez com muito carinho para cada um de vocês hoje aqui nessa praça. Nosso muito obrigado a cada um de vocês, tá bom? Queria agradecer a Prefeitura Municipal de Garanhuns e a Secretaria de Cultura, nosso muito obrigado. Que evento lindo, maravilhoso está sendo esse festival de inverno, tá? Vamos curtir? Vamos continuar no clima? Não sabe como te esquecer. Eu andei errado, eu pisei na bola.
mais amava por uma ilusão. Não é assim que acaba uma grande paixão. Quero te abraçar, quero te beijar. Eu te desejo noite e dia. Quero me perder todo em você. Você é tudo que eu queria. Quero te abraçar, quero te beijar. Eu troco a liberdade pelo seu perdão. Quero te abraçar, quero te beijar. Eu te desejo noite e dia. E você é tudo que eu queria. Quero te abraçar, quero te beijar. Eu te desejo noite e dia. Estar aqui com vocês é tudo que a gente quer. Juninho, vou contar uma história pra você, tá? E me apaixonei por uma menina que tem 1,60 m e uma tatuagem do seu ex. Ela é do tipo que acaba uma família, basta encosta nela uma vez. Diz aí! Eu quero pegar ela. Não consigo dormir pensando na lapada dela. Eu tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Balança! Todo dia eu quero pegar ela. Não consigo dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Balança, balança. Esse é o pagodinho mais gostoso do Brasil. Solta a voz, hein? Me apaixonei por uma menina que tem 1,60 m e uma tatuagem do seu ex. E ela é do tipo que acaba uma família. Todo mundo no swing, todo mundo no balanço, vem! E eu caí no corpo dela. Agora eu tô apaixonado. Todo dia eu quero pegar ela. Segundo me pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Balança! Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. E todo dia eu quero pegar ela. Não consigo dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, te pega. Não consigo dormir pensando na lavada dela. E tu não pega ela, ela é quem te pega. Está diferente. O pagode de hoje está diferentão. Tiaguinho! Apareci no meio do pagode e ninguém entendeu nada. Camisa do Nirvana, tênis velho e uma calça desfolgada. Você olhar
terra de julgamento. E foi aí que eu resolvi partir pra dentro. Foi só questão de tempo. Na primeira do revela já tava perdendo. Beijei, o beijo foi bom, né? Ficou uma linha, derreteu, até pegou na mão. Foi diferentão, né? E tá querendo ir lá pra casa. E o beijo foi bom, né? Quando a gente fez a mão foi muito mais que bom. Foi diferentão, né? E baby ficou viciada. Apareci no meio do pagode e ninguém entendeu nada. Ele uma calça desrasgada. Eu notei no seu olhar aquele ar de julgamento. E foi aí que eu resolvi partir pra dentro. Foi só questão de tempo. Tocou a figurinha repetida, ela já tava querendo, hein? Hey, beijei, beijou e bom, né? Ficou a minha, derreteu, até pegou na mão. Foi diferentão, né? E tá querendo ir lá pra casa. E o beijou e bom, né? E quando a gente fez a mão foi muito mal. Que bom, foi diferentão, né? E baby ficou viciada. E o beijo foi bom, né? Ficou molinha, derreteu, até pegou na mão. E tá querendo ir lá pra casa. E o beijo foi bom, foi bom. Segundinho, eu e você agora, vambora. O pagode, o pagode, o pagode. Nadar e morrer na beira da praia. Se não tiver vocês, se não tiver você. Balança, balança, balança. Esse é o pagodinho mais gostoso do Brasil. Pode ser que eu consiga esquecer, mas eu duvido porque você foi meu primeiro amor. Pode crer, das aventuras que fiz, não há prazer como você. A poderosa é você. Vamos cantar, gente! Eu vou nadar e morrer aonde? Se não tiver você. E o meu coração chora, chora, chora. A falta de você. O meu coração chora, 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 chora. A falta de você. Meu coração chora, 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 chora. E o meu coração chora. E a falta de você. Balançou! Mas eu duvido porque você foi meu primeiro amor. Pode crer, das aventuras difíceis, não há prazer como o seu. E a poderosa é você. Assim vem! Eu vou nadar e morrer. E na beira da praia, se não tiver você, se não tiver você. Meu coração chora, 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 chora. A falta de você. Meu coração chora, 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 chora. A falta de você. Meu coração chora, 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 chora. E o meu coração chora. A falta de você. Gente, que alegria, como foi bom estar aqui com vocês. Felizmente a gente está próximo de chegar ao nosso fim, mas queria desde já agradecer a cada um de vocês que estiveram aqui, que estão aqui junto com a gente nessa noite tão especial.
pra gente. Nosso muito obrigado pelo carinho, pelo astral, pela alegria, pela companhia de cada um de vocês, tá? Queria agradecer mais uma vez a Prefeitura Municipal de Garanhuns e a Secretaria de Cultura. Queria mandar um abraço especial ao nosso amigo Wendel, Lele lá de Arapiraca. Nosso muito obrigado pela parceria de sempre. Tamo junto, um beijo no coração, tá? Tamo junto? Vamos cantar? Somos, e agora quer voltar com ter esse desejo. Aonde nós, ó, passinho, passinho, vem. Queria tanto que você fizesse parte da minha loucura. Num carro, na rua, na areia do mar, é só balançar. Queria tanto ter você numa aventura toda madrugada. Sem hora marcada, sem limites pra amar. Não deixa, não deixa esse nosso lance cair na rotina. Você tá fugindo dessa adrenalina, que é o tempero da paixão. Aceita, que assume de ver essa vontade louca. Em qualquer lugar a gente tira ou não tira, não, né? Isso tá transmitindo, vamos não. E não deixa esse nosso lance cair na rotina. Você tá fugindo dessa adrenalina, que é o tempero da paixão. Aceita e assume de ver essa vontade louca. Opa! Não tem por que fugir dessa atração. Balança! A gente, quem tá feliz, joga a mãozinha pra cima. Então você vai fazer o seguinte: bate, bate no peito, grita bem alto, abre o sorriso. Solta a voz e diz: todos nós merecemos. Só pra me lembrar que essa pessoa sou eu, o melhor presente na vida. Melhor que a vida não há. E que não ama ninguém, ninguém vai te amar. E viva cada momento como se fosse acabar. Não vale a pena esperar. O tempo tá passando na velocidade. Acorda pra vida. Não pode perder tempo com a felicidade. Tem que ser feliz hoje, hein? Acorda pra vida. Não deixe pra amanhã e pode ficar tarde. Solteiro, balança a mãozinha pra lá e pra cá.
Aqui na nossa cabine da InfoTV, esse foi o show de Amor Eterno. E aí, deu pra esquentar os coraçãozinhos no pagode? Porque hoje a noite vai ser longa. E o que vai ter de pagode nessa Praça Cultural Mestre Dominguinhos não está na conta. Então você que está nos acompanhando aí da sua casa, do conforto da sua casa, continue juntamente conosco aqui na nossa live, na nossa transmissão. Compartilha também nossa transmissão, se inscreve no nosso canal se você ainda não é inscrito e também nos segue nas redes sociais, como também no Instagram, tá? Então aproveita, pega aí a sua família, os seus amigos, já tira um selfie e manda pra gente, tá? Marca a gente na InfoTV Web. Imagina você aparecendo aqui na tela junto conosco. Queremos agradecer a Coca-Cola, que trouxe pra gente esse freezer lotado de produtos da Coca-Cola para a gente saborear todos esses dias. Então eu e a produção estamos fartos de Coca-Cola, tá? Todos esses dias. E já tivemos também brindes para o pessoal que está nos acompanhando, tá? Inclusive, hoje nós teremos um sorteio. Então, você que está na nossa live, não sai, porque a gente vai contar para vocês todas as regras para que você possa participar e tá, quem sabe, ganhando o brinde da Coca-Cola. Quem ganhou ou quem já viu, já sabe que os brindes da Coca-Cola são demais. Então, queremos agradecer. E, pessoal, é o seguinte, para você que está em casa, tem uma empresa e você precisa de um plano de saúde para a sua empresa, preste bem atenção. Olha, a Unimed Caruaru está com uma novidade para Garanhuns e região, tá, gente? É o plano Agreste Empresarial. Leve para a sua empresa um plano de saúde com uma cobertura completa e atendimento de excelência. E o melhor, a partir de 3 pessoas, sua empresa já pode ter um plano de saúde Unimed, tá? É isso mesmo. Com ele tem acesso a uma rede de hospitais, clínicas e laboratórios de primeira
qualidade. Tudo isso com a confiança e o cuidado que só a Unimed pode oferecer para você. Nenel, como é que eu faço InfoTV para poder estar adquirindo, para poder estar se cadastrando? É muito simples. Olha, tá aparecendo aqui o site, tá? Então, com apenas um clique, você já coloca aí o site sejaunimedcaruaru.com.br e garanta o melhor para a saúde de todos. E não esqueça, a partir de 3 pessoas, você já pode ter a sua empresa no plano Agreste Unimed Caruaru. Queremos agradecer também aos outros nossos patrocinadores, mas antes, pessoal, eu tenho uma novidade para vocês, tá? Que se eu fosse você, eu não saía daqui. Mas antes de eu contar a novidade, deixa eu ver quem está nos acompanhando, deixa eu ver aqui quem está mandando um alô. Olha, José Livaldo está por aqui, boa noite, Petrolândia. Fala para mim de onde você está falando. Eu sempre pergunto porque eu quero muito saber de onde você está nos acompanhando, tá? Assistindo a melhor transmissão do 32º Festival de Inverno de Garanhuns. Olha só, Tiago...